Fazer um review de um pedal muito interessante, e o pedal é este aqui, ó. Hã? Sou bom de mágica, velho. Que pedal é este? É o Julia da Aurus Audio. Pedal muito legal, muito interessante mesmo. Ele é um chorus e vibrato, dois efeitos de modulação. E sem falar muito, vamos ligar ele e vamos ver o que que pode sair dessa belezura aqui. Vou ligar aqui. Beleza, vou falar aqui dos knobs do pedal. Aqui é o rate, ele serve para a velocidade do corte. O chorus e o vibrato, ele tem tipo como se fosse uma modulação, um trêmulo, uma modulação de trêmulo dele. Então, aqui é a velocidade. Aqui você pode ver que esse pisca aqui, ele tá marcando a velocidade. Pra cá fica mais lento. E pra cá vai cortando mais rápido. Quando ligar, você vai sacar. Esse aqui é a, como eu posso dizer, a intensidade do corte. Aqui ele vai ficar mais fraco. E pra cá vai ficando mais forte. E aqui é tipo como se fosse a largura do efeito, entendeu? Quanto mais você vai colocando, mais ele vai aparecendo, mais ele vai ficando na cara. Beleza? Aqui é onde você tem o controle do chorus e do vibrato. Você pode misturar os timbres. Do D pro C, o D é como se fosse o dry, que é o som seco. E até o meio é do som seco pro chorus. Então aqui você tem chorus até o meio, ok? E daqui pro final você vai entrar no vibrato. Aqui fica uma mistura de chorus com vibrato, fica bem interessante. No final fica o som do vibrato. Beleza? Então vou ligar ele aqui. Esse aqui é o som limpo da minha guitarra. Vou ligar aqui com ele no zero. Você vai ver que nem vai sair. À medida que eu for abrindo aqui, o som do chorus vai aparecendo. E essa chavinha aqui é a questão do corte da ondulação dele, né? Aqui ele fica tipo como se fosse uma onda. E aqui fica o corte mais secão.
Beleza? Agora vamos tirar um som aqui no pedal. Aqui fica bem uma mistura do chorus com reverb, tô achando, com vibrato, perdão. Fica bem legal. Aqui você vai ver que ele já vai ficar. Vou colocar um delayzinho aqui para ficar um som mais ambiente. Drive aqui também, Mayflower e o Carbon Copy, tá? Que eu tô usando aqui.
galera, então é isso. Esses são os sons que eu faria usando esse pedal. E é isso aí, espero que vocês tenham curtido e valeu, velho.